fizeram favor, hein? Sim. Quem é que ganhou aí as eleições? Olha, ainda não sabemos os resultados. Olha, se a senhora quer ligar mais daqui a bocadinho. Pronto, eu daqui a... Pois daqui por meia hora, mais ou menos, já se deve saber alguma coisa, tá bem? Olha, se não adormecer. Não, olha, vê se não, hein? Tá bom, tá, tá bom, já, muito obrigado. Muito obrigada, minha senhora, até já, até já. Sim, boa noite. Boa noite. Olha, sou eu de novo, esta chata. Ah, mas ainda não sabemos. Ui, que caralho de sofrimento. Ainda não sabemos quem ganhou. Ah, você desculpe que eu falo muito mal. Pronto, eu volto a ligar mais logo. Tá bom, tá bom. Muito obrigado. Depois vou levar uma prendinha quando for aí ao chuto. Tá bom, tá bom. Tchau, tchau, então. Tchau, beijinho, tchau. Sim, boa noite. Olha, boa noite, minha senhora. Olha, ficou o mesmo presidente que estava, o senhor Manuel Magalhães. Ai, que eu fico tão feliz. Ah, foi ele, foi. Ai, que bom. Olha, e a Moreira do Castelo? Quem é a senhora que está a telefonar para eu amanhã comentar? Pois mande para ele. É a dona Felisberta de Lisboa. Eu nasci aí, mas você não me conhece. Um dia desses vou aí fazer uma visita. Olha, sim, senhora, venha aqui ao bom caminho que nós aqui esperamos a senhora. Até ficar aqui gordinha com a gente. Olha que eu tenho 87 anos, só com o meu marido. E ele está no hospital e ele agora já, coitado, aquilo agora só com o isqueiro, sabe? Pois é, olha, infelizmente está meio armado, faz parte, você também está no hospital. Sabe? Eu tenho tive muito azar com ele. Ele, coitado, ele agora já não presta para nada, pronto. Aquilo agora só se levanta com o isqueiro por baixo. Olha que não dá para rir. Olha, e faça-me outro favor, e em Moreira do Castelo? Olha, em Moreira do Castelo, lá viu o senhor Jorge, o mesmo que estava. Ai, está bem então. Mas o que me interessa é, mas é aí no Souto. Aqui no Souto. Então foi a senhora Felizbela que nasceu aqui em Presença, não foi? Exatamente. Eu passo por aí um dia desse, ainda antes de matar, se for viva. Sim, se Deus quiserem. Ok, muito obrigado. Muito obrigada e desculpa. Um beijinho e muito obrigado. Ai, um beijinho. Outro para si, um beijinho muito grande. Um beijinho e tudo de bom para a senhora. Muito obrigada. Deus.